escrevi no Idols Kids porque quero muito virar uma grande cantora. Assisti a apresentação dela, foi bem legal, porque eu vi que ela conseguiu passar o que ela queria passar. Cantar com a banda lá no estúdio, jurados, a plateia, foi muito legal. Alguém pode me explicar o que eu faço pra não me sentir assim? Eu tô nervosa pra subir naquele palco e ansiosa. Dá o máximo de você e seja o que Deus quiser. Tá assim o coração. Gente, hoje a minha convidada, entrevistada, especial, Agnes Melo, participou já do Carrossel, Ídolos Kids. É, a menininha não é fraca não. Tudo bom, querida? Tudo. Oi, gente. Aí sim. Agnes, uma pergunta. Como, aonde tudo começou? Essa loucura pela comunicação, por tudo na sua vida? Bom, tudo começou assim. Eu tinha 4 anos de idade, eu andava subiando pela casa, falando assim, mãe, eu quero cantar ópera. Aí minha mãe não levava em consideração assim, e quando eu tinha uns 9 anos, assim, a minha mãe me colocou numa aula de canto, porque eu era muito tímida, eu não conseguia conversar com ninguém. Aí ela me colocou, perdi a vergonha, comecei a cantar, descobri meu talento de cantar. E um dia eu vi também um comercial na TV, né, que de modelos. Aí era pra desfile e eu gostei, aí eu queria participar. Eu falei, mãe, me coloca e tal. Aí eu comecei a fazer, né, os desfiles, essas coisas. E foi assim, agora eu tô indo. Então, a brincadeira começou com a seriedade, que hoje virou um talento profissional. E a escola? Bom, a escola eu tô seguindo, tá bem legal. Tô tirando notas boas, graças a Deus. Tá bem legal a escola. Eu sei que a mamãe te dá uma força legal pra você, é verdade? É verdade, ela me ajuda nos trabalhos de escola, nesse meio também, minha mãe me ajuda muito, separa roupa pra mim e faz a pasta aqui, nossa, me ajuda bastante, além de me levar pros lugares, né, também. Quer dizer, a sua mãe é empresária, é mãe, é esposa, é secretária, tudo? Sim, é verdade. Agnes, agora, participações na TV, Ídolos Kids, como é que foi essa oportunidade? Bom, o Ídolos Kids foi uma experiência muito grande pra mim, assim, eu aprendi a decorar músicas de um dia pro outro, coreografias de um dia pro outro, foi bem, assim, concorrido, né, também, foi bem, assim... Ah, até esqueci a palavra, mas foi bem legal. Muitos candidatos, candidatas à sua frente. Como é que é a hora que você chega, quando você põe o pé no palco ali, você depara com aqueles jurados? Como é que vai o friozinho da barriga aí? Ai, não é friozinho não, é friozão. Assim, que a partir do momento que a gente pisa naquele palco e fala assim, caramba, a gente vai ser julgado por aqueles 3. A gente já fica assim, né? Ai, meu Deus. E fala assim, ai, tomara que eu não desafie, tomara que eu não erre coreografia, tomara que eu não segui, aí aquilo tudo fica na cabeça e o frio aumenta aí. Mas na hora sai tudo certo. Quanto tempo de ensaio? Bom, é assim, a gente vai ensaiando nós mesmos nas casas, né? Aí chega lá, a gente sai uma vez com a professora de canto que tem lá. Aí no dia da gravação a gente ensaia a coreografia e aí tem a gravação logo depois. É bem assim mesmo. É bem puxado. É, pra ter talento, gente, pra ser artista, as pessoas pensam que é fácil, mas não é fácil não. É uma cobrança ali, ó, rígida, né? É igual escola, é uma escola. É uma escola que é onde você aprende a cantar, você aprende a ter postura, como falar. Enfim, com isso você aprendeu bastante coisa, né?
É verdade. Igual você falou, é uma escola muito rígida. Bom, o friozão na barriga. Você lá, olha para as câmeras lá. Nossa, Brasil inteiro está me vendo. E aí? Ah, bom, eu procuro nem pensar assim, né? Porque eu olho pra câmera e falo assim, ninguém tá me vendo. É, só que além do Brasil inteiro, tem a plateia e tem os jurados, né? Aí eu falo assim, eu penso assim, ninguém tá me vendo, eu tô num lugar só e tô cantando. Aí eu fico tranquila. No meio lá, das suas amiguinhas e amiguinhos, teve algumas amigas ali que você conheceu no momento? Que foi engraçado, que deu dó. Poxa, aconteceu isso? Bom, engraçados todos lá são bem legais. Agora, dó é verdade. É assim, bom, no dia que eu passei no Ídolos Kit, que até cantei Malandragem da Cássia Eller, eu gostava muito das minhas amigas que estavam lá. E depois elas chorando, assim, sabe? Nossa, deu um negócio, assim, no coração, sabe? Pra mim, todas elas tinham que passar, todos eles, né, também. Porque todo mundo lá canta bem, sabe? É bem acirrada, assim, a disputa lá. Antes de você entrar, teve outras atrações, né? Quando bate um não, e aí? Bom, a gente tem que aprender a crescer, né, com isso, porque não é com elogios que a gente cresce, né, com as críticas, com não, a gente, por exemplo, a gente chega lá, não, aí a gente chega lá, a gente tem que falar assim, agora eu vou fazer melhor pra ele ver que eu tô melhor pra ele me dar sim, e se ele dá não, chega melhor, é assim que tem que ser, e nisso a gente vai crescendo. E cresceu muito bem. Gente, vamos chamar os nossos comerciais logo em seguida com esse bate-papo maravilhoso com Agnes Melo, gravado aqui na San Pietro. Já volto já já no Saia Daí.